Fala aí, galera, beleza? Se você está chegando aqui agora no canal, seja bem-vindo. Este é o canal Project Car Brasil. Já clica aí embaixo, te inscreve para te estar sempre acompanhando nossos vídeos aí quando são lançados. Bom, no vídeo de hoje vamos testar um mito. Coca-Cola remove ferrugem de cromados? Verdade ou mito? O Puma aqui tem esses para-choques que estão bem enferrujados. Isso aqui é uma coisa que me incomoda bastante no carro. Então hoje vamos ver se conseguimos renovar esses cromados com isso aqui, com uma latinha de Coca-Cola. Eu vi um vídeo aí russo aí que o pessoal renova um cromado no para-choque, mas eu não acredito muito. Vamos ver então se é possível. Então agora vamos abrir a lata. É Coca-Cola mesmo? Então vamos despejar o produto aqui. Vamos ver o que acontece. Lá no vídeo que eu vi russo, o pessoal passava primeiro a Coca-Cola e depois passava uma lixa. Eu não sei que lixa que eles usaram lá, mas eu vou estar usando aqui uma 1500. Por enquanto, nenhum resultado. Vamos passar a lixa agora então. Galera, então não deu certo, não mudou absolutamente nada, mas vamos fazer uma segunda parte agora. Nós vamos testar no para-choque do Fusca, que também tem alguns pontos de ferrugem cromado. Aqui no Puma mesmo o negócio é mandar cromar. Isso aqui é um processo que sai meio caro até. Teria que ser cromado, então essas duas peças aqui da frente do para-choque. Mas vamos fazer um teste então no para-choque do Fusca, ver se a gente consegue algum resultado. Bom, galera, aqui o resultado está sendo impressionante, apesar de não ter dado certo lá no Puma. É que eu acho que o material lá do para-choque do Puma é diferente, mas aqui, como é um inox, removeu 100% a ferrugem do para-choque. Aqui foi impressionante. Vamos para a próxima parte lá daquele outro lado lá, vamos deixar esse para-choque novinho agora. Bom, galera, dá uma olhada aí na diferença que ficou no para-choque do Fusca. Esse para-choque aqui eu até estava pensando em comprar outro, porque estava bem feio. Mas agora aí vou economizar então de comprar um para-choque.
para-choque ficou zero, zero, novo. Inacreditável para mim esse resultado aqui. Então, galera, esse aí foi o vídeo de hoje. Como vocês puderam ver, no Puma não deu certo, mas no Fuca aqui deu muito certo. O para-choque ficou muito novo. Se vocês gostaram do vídeo, não esqueçam de curtir aí. Compartilhe com seus amigos. E é isso aí, até o próximo vídeo. Um abração, galera!